Manu Gavassi fez uma jogada de mestre ao deixar vários vídeos divertidíssimos preparados para o seu Instagram antes de entrar no seu retiro espiritual, também chamado de Big Brother Brasil. Com isso, sua popularidade foi aumentando cada vez mais e ela chegou a entrar no top da Billboard de artistas em ascensão, juntamente com Dua Lipa. Diante disso, nada mais justo do que a gente reunir alguns dos melhores momentos da cantora até agora dentro do BBB. E já que estávamos falando de Dua Lipa, a lista não poderia deixar de abrir com Manu dançando sua popstar preferida. Outro momento fofíssimo foi quando Manu foi líder e descobriu que havia um roupãozinho do seu tamanho feito sob medida. Ainda no momento liderança, Manu Gavassi fez questão de mostrar pro Babu o seu quarto de líder e a imagem viralizou, já que os fãs começaram a fazer um comparativo com os Monstros S.A. E claro, outro momento inesquecível foi quando Manuzinha descobriu que era excelente no jogo que a fez líder, onde ela tinha que mirar e lançar as bolas. Descobrindo seu talento, ela chegou a ser convidada pela seleção de bocha, já que o esporte é bem parecido com o que foi apresentado na prova. E você, pra quem que tá indo a sua torcida nesse BBB 20? Tá na reta final, hein? A gente aqui da TV Fuxico tem vídeos novos todos os dias e nos vemos no próximo. Tchau!